Antigas, casarões, a gente consegue adaptar. Consegue colocando babadinhos, colocando um pouco de alfaiataria, umas saias midi, coisinhas, e a gente vai conseguir chegar. Me conta, qual dos looks que a gente fez aqui que você mais gostou, que tem a ver com você, que você usaria? Ah, vários. Esse é um deles. Mas o azulzinho também acho que foi o meu predileto. É o azul do carro. Okay. E você é uma pessoa que gosta de estar se atualizando na moda ou é você mais tranquila? Eu não sou tão... Eu gosto de acompanhar a moda, mas eu não sou tão ligada. Por isso que eu tenho essa pessoa aqui do meu lado que me ajuda em tudo. Você trouxe muito alfaiataria. Você acha que essa época tem muita alfaiataria e dá pra gente trazer pro dia de hoje? É que eu acho que nessa época usávamos muitos corsês, corselês e afins embaixo da alfaiataria pra mulher ficar um pouco mais com a cintura, né? Mas como era uma época que o feminismo estava, né, aflorando, então a galera usava muita alfaiataria nas mulheres para se imporem mais, né, para ficar num patamar no mesmo nível dos homens. Então isso que eu acho legal dessa época, foi onde as mulheres começaram a usar alfaiataria, começaram a usar ombreira, começaram a mostrar para o homem da sociedade que elas também conseguiam mandar, conseguiam... É, e eu acho isso bem bacana usar nos dias de hoje, trazendo os bordados daquela época, trazendo os babados, né? A gente trouxe de uma forma mais atual, né? Mais moderna, mas a gente consegue usar babado no dia de hoje. E nesse ensaio que a gente fez, a gente colocou você em situações um pouco difíceis, né? Tipo, em cima de um carro, em cima de uma mesa... Em cima de carro, em cima de mesa, a gente abusou tanto da hora, me fala pra você, mano. Olha, vai falar favorável. Por todo lado. Eu adoro, porque como atriz eu adoro encarnar uma personagem e entrar dentro do ensaio. Então foi super divertido, adorei participar. E bom, o estilo da Fanny é um estilo muito sério, ríspido. Você tem alguma coisinha do estilo da Fanny? É que assim, né? Eu a visto com a personalidade dela, com o mood que ela é, né? Só que com um toquezinho meu. Então assim, eu vejo ela uma mulher muito forte, muito rock and roll, só que ao mesmo tempo muito confortável. Então ela quer estar com um look poderoso, mas ela quer o conforto dela em primeiro lugar. Tem muitos looks hoje que são confortáveis, como o tênis que a gente usou. Você gosta muito de usar tênis com... Adoro. Ama tênis com vestido. Amo. Tudo. É um look... O look mais confortável que tem no mundo, tênis com vestido. Porque você tá arrumada e ao mesmo tempo você tá confortável, é incrível. Você tá né? Descolado hoje em dia, né? Cool, né? Totalmente cool. Sobre, né? Incrível. Eu acho que o negócio é ser cool. Galera de Contigo, segue a gente aqui no YouTube, nas redes sociais, Instagram. Segue essa galera incrível que vai estar aqui. Se inscrevam. E obrigada, continue acompanhando. Todo mês a gente traz muita moda, muita beleza, muitas celebridades pra vocês. Beleza? Beijo! Tchau!